Preparador físico dos bons. Começou no Santos em 1982. Carlito Macedo, aqui na primeira temporada do Resenha Futebol Clube, aqui no Ilha Porchat, no Terraço Choperia. Professor, fala um pouquinho de bola, né? De futebol. Queria ser jogador de futebol ou queria ser preparador físico mesmo? Não, eu gostaria, na época, de ter sido jogador de futebol, mas infelizmente a minha bola, não, naquele momento, não teria condições, que as pessoas jogavam muito mais do que eu. Eu preferi estudar e trabalhar no futebol através da preparação física. E fui me especializar, pós-graduação. Graças a Deus eu dei sorte e estou na vida da bola até hoje. Futebol, chegou a jogar na base, alguma coisa não, assim? Não, não, ou não. Ou percebeu logo que foi um negócio percebi, de estudar? Eu passei por isso também, professor. Eu percebi que eu jogava na várzea, mas a categoria das pessoas que jogavam comigo era muito maior. Então não adiantava tentar, porque sabia que não teria condições. O futebol naquele momento, naquele período, o início da década de 70, existiam muitos craques. Então, o nível era muito alto, era difícil. Então, eu optei por estudar e trabalhar no futebol dentro de uma situação que eu acabei me especializando e continuo até me especializando. 1982, no Santos. O professor Carlito Macedo começou na base ou foi direto profissional? Não, eu cheguei fazendo estágio com o Antônio Barbosa, que sim, é meu amigo até hoje. Sim, Antônio Barbosa. E trabalhando no Infantil do Santos com o saudoso Ernesto Marques, o saudoso velho, meu amigo saudoso. E dali fui crescendo até chegar em 84 com o preparador do Júnior, que conseguimos a conquista da Taça São Paulo. A primeira Copa São Paulo do Santos. Lembra daquele time, Carlito? Claro que lembro. Vamos lá, goleiro. Era o Newton, lateral direito a Mauri. Goleiro Newton, né? É o Newton, a Mauri, o zagueiro central Pedro Paulo, Flávio, quarto zagueiro, e Mário, lateral esquerdo. Meio campo, Enéas, Mazinho, Edson. Era Mauro, Gerson e Paulo Leme. Sendo que o Paulo Leme não jogou a final porque havia sido expulso na semifinal contra o Nacional. E a final daquele ano foi contra o Corinthians. Ganhamos de 2-1, o Gerson faz o primeiro gol, o Rogério, inclusive era do Santos, tinha sido dispensado, foi para o Corinthians, faz o gol de empate. E no finalzinho, já nos últimos minutos, praticamente fechando o segundo tempo, o jogo iria para a prorrogação, um escanteio, o Flávio faz o gol de cabeça e decreta a vitória do Santos. Desse time de juniores, muita gente sumiu, né? Praticamente sumiu o time inteiro. Porque naquele mesmo ano, o Santos foi campeão paulista, né, contra o Corinthians também, né, com gol do Chulapa, tal, figuraça. Muito, muito amigo do Carlito Macedo, figuraça. É, quem é que dava mais trabalho para botar em ordem? O jogador tinha consciência naquela época do quanto era importante a preparação física? É, não era como é hoje em dia, onde a preparação física era muito mais acentuada e dava mais trabalho. Justamente o que eu mais conhecia, que eu conheci de garoto jogando lá em Itapema, era o falecido Gerson, centroavante. Me dava problemas, mas era uma situação porque ele era um garoto rebelde. Até um jogador que, além de ter trabalhado comigo, depois trabalhou no Paulista de Jundiaí, anos depois, quando eu saí do Santos em 87, 88, o Gerson trabalhou comigo no Paulista. Era o que mais dava trabalho, mas tinha uma grande condição. Se um centroavante como o Gerson tivesse a condição de jogar no dia de hoje, certeza jogaria na Europa e seleção brasileira. O Gerson, para quem não lembra, já tinha um time de bigode, né? Justamente. Eu conhecia de garoto, né? De menino. Como você falou Itapema, o professor falou Itapema, é em Guarujá aqui. O Itapema aqui na ilha de Santo Amaro, eu fui criado ali, né? Que na realidade eu não nasci na Baixada Santista, eu nasci em Belém. Vim pra cá muito garoto e fui morar do lado de lá. Morei durante 27 anos lá. E mudei depois que passei pro Santos, casei e vim morar em Santos. Eu moro em Santos até hoje. Sim. É, professor, aí ficou no Santos até 88, é isso? 88. É, a minha primeira passagem foi até 87, final de 87. É, saí, 87. Aí começa a minha vida a rodar. É, aí eu queria saber, dali? Figueirense, o Júlio Espinosa me leva para Figueirense. Figueirense e Santa Catarina. Santa Catarina, ficamos 6 a 7 meses. E foi por livre e espontânea vontade, professor? Não. Ou não. Assim, ó, o Santos chegou não, e falou... aconteceram alguns fatores que influenciaram a minha saída, que eu, essa coisa do passado que eu nem gosto de lembrar, e acabei sendo dispensado do Santos. Depois de praticamente 5 anos trabalhando dentro do Santos, fui para o Figueirense, que metade de 88, depois Paulista de Jundiaí, levado pelo Júlio Espinosa. Sim.
Londrina com o Beni Ramos. Depois eu fui para a Inter de Limeira, que naquela ocasião a Inter de Limeira tinha uma estrutura boa, tinha sido campeão paulista, tinha um time que disputava. Campeão paulista com o Pepe, né? Com o Pepe, tinha disputado, disputava o Campeonato Brasileiro de primeira divisão. E o Geninho me levou para a Inter. O Geninho é uma pessoa que também tem uma influência muito grande na minha carreira. Eu o trouxe para o Santos Júnior em 87. Ele acaba virando treinador e depois voltei a trabalhar com ele em 89 na Inter e depois em 95 no Comercial e na Ponte. A partir dessa saída do Santos eu comecei a ter uma rodagem dentro do futebol. Aí vai, como eu te falei, Figueirense, Paulista, Londrina, Inter, Japão. No Japão chegou ali com quem? Júlio Espinosa. Júlio Espinosa, a primeira experiência internacional foi a primeira, Júlio Espinosa aí em 89, 90 e 91. Eu fui trabalhar no Shimizu, naquela época o Alcindo jogava lá já? O Alcindo, não, nem havia passado por lá ainda. Então era o início do início do futebol no Japão. O Japão era uma situação diferente. Não era a J-League ainda. J-League, ela surge, se eu não me engano, de 92 em diante. Justamente quando eu saio do Japão. Eu saí um ano antes. Era um futebol que era assim. Jogadores muitas vezes trabalhavam e treinavam e jogavam nos finais de semana. Era um semiprofissionalismo. E eu, na realidade, fui levado para uma escola no qual o Júlio trabalhou e eu fui substituí-lo. E essa escola é uma escola normal, uma escola de segundo grau. E dessa escola, os maiores jogadores japoneses da J-League acabaram saindo, que era Shimizu Kyosho, que era uma de Shimizu. Foi muito importante naquela oportunidade, porque me deu um conhecimento grande da situação do Japão e até aprender a falar o idioma, porque eu fui obrigado a aprender, porque eu cheguei falando inglês e o japonês muito pouco falava inglês. Isso foi uma crença muito cultural muito grande dentro da minha vida e da minha carreira. O cara está aí do Japão, primeira experiência internacional. E aí você praticamente foi o precursor. E lá no Japão, era como você conseguiu implantar o seu trabalho como você implantou no Brasil, ou seja, mesma carga de exercícios, o Japão acompanhava já a evolução mesmo no começo do futebol ali? Eu tinha também que trabalhar muito o aspecto técnico. Também a parte técnica? Também o aspecto. Aliás, é uma situação que eu sempre procurei utilizar dentro da minha carreira, que foi sempre procurar mesclar a parte física com a parte técnica. Isso é importante, é multifuncionalidade. E eu até hoje eu procuro utilizar, até porque nesse aspecto a gente consegue minimizar contusões, condicionar o jogador de uma maneira diferenciada. Isso eu sempre utilizo desde o meu início da carreira, e já vai há 36 anos, e eu tinha esse aspecto de trabalhar também a parte técnica, auxiliar até o treinador no aspecto tático, porque o treinador era japonês. Júlio já havia saído para a Toyota. Você foi com o Júlio e o Júlio saiu para a Toyota? O Júlio me levou para substituí-lo. Ah, perfeito. O Júlio vai para a Toyota, ele ficou comigo a primeira semana, depois eu passei a exercer a função que ele exercia. Uhum. Isso é importante. E até no meu crescimento e no crescimento do futebol daquela região. Carlito, quando que o Lazzaroni entrou na tua vida? Ah, isso é bem depois. Já havia, quando o Lazzaroni entrou, já havia passado pelo Qatar, já havia passado pela China. O Lazzaroni é uma situação gozada, porque em 98, o Muricy, que era meu amigo, me leva para a China. Ele que a gente pulou 95, 95 daqui a pouco eu pergunto. Né? O Muricy havia... Muricy Ramalho, meu amigo, que conheci nessas andanças do futebol. O Muricy é uma pessoa que ele... fora do campo é completamente diferenciado do que muita gente imagina. Eu também vou falar sobre isso, porque o Carlito foi o último preparador físico do Muricy Ramalho. E o Muricy, ele gosta de um produto que eu gosto também, que é a cerveja. É, sim, eu acho que gostamos. Aqui do terraço, chopeirinho, então, meu amigo. E essa vida da bola faz as pessoas se aproximarem. O Muricy foi para a China em 98 e estava sem preparador e precisava de um preparador que falasse inglês. Eu fui indicado através de um amigo nosso, que até falecido, o Tuca Pereira de Queiroz, um dos grandes jornalistas de São Paulo, que trabalhava no estado de São Paulo.
conheci o Muricy, trabalhei 6 meses com o Muricy na China, em Xangai. O Muricy sai porque teve problemas familiares, a mãe estava passando mal, e o Lazzaroni é contratado. E a direção pediu para o Lazzaroni, gostaria que eu ficasse. E o Lazzaroni concordou, e de 99 em diante, nos conhecemos, se tornou uma amizade de irmãos, né? Isso foi de 99. Por exemplo, o Lazzaroni, quando se fala no Lazzaroni, muita gente fala assim, ah, Copa de 90, o Brasil com a seleção brasileira com 3 zagueiros. Carlito, 2018, Bélgica, que chegou quase lá, estava com 3 zagueiros. Então, o que foi feito lá em 90, que ele foi crucificado, né? Continuou sendo feito na Europa e hoje é uma tendência. Em 94, o Brasil foi campeão com 3 zagueiros. Exatamente. Você é muito amigo do Lazzaroni. Bastante. A gente acompanha, você sempre está no Rio, está com ele. Estive lá recentemente. Passa por isso o papo, o Lazzaroni. Os caras falavam lá atrás, olha o que está acontecendo hoje. Ele sempre comenta, a gente tem amizade de irmãos, ele vem a Santos, eu vou ao Rio de Janeiro. Isso, em 94, o Brasil é campeão com a base da seleção dele. Em 2002, exatamente, o Brasil é campeão com 3 zagueiros. Eu sinto no Lazzaroni que existe alguma situação até de mágoa, não mágoa, porque o Lazzaroni é um cara que guarda mágoa, mas de não ter tido mais oportunidades no Brasil, porque se trata de um treinador de grande experiência, mas o nome do Lazzaroni fora do Brasil é imenso. Tanto é que o Lazzaroni volta e meia, você vê o nome dele sendo cogitado até para cargos diretivos fora. Justamente. Tamanha a experiência dele, né? É verdade. Então, e o Lazzaroni, eu fico imaginando assim, talvez não seja mágoa isso, que não dá para guardar mágoa disso. Talvez ele tenha perdoado as pessoas que não entenderam o que ele tentou fazer ali atrás. Talvez os próprios jogadores não tivessem entendido, né, Carlito? Não sei se passa por isso. Não, mas nesse aspecto não. O esquema fluiu da forma que ele achou. E o Lazzaroni é um cara exigente com relação ao preparo físico do time dele, cara? Sim, até porque hoje todo treinador ele tem que estar conciliado com o preparador físico para que o trabalho consiga fluir de uma maneira boa. Não pode haver sobrecarga de trabalho tanto de um como do outro, porque senão isso acarreta em prejuízos ao grupo. Muita gente fala, isso é frescura. Não é frescura, não. Não. Hoje o jogador profissional, o Carlito vai falar melhor do que eu, o jogador profissional ele tem, é uma explosão, ele tem que ter uma segurança no que faz. Se estoura qualquer coisinha ali, Carlito, pode comprometer a carreira do atleta. O controle hoje ele é muito grande, muito maior que anos atrás. Antigamente se trabalhava muito na técnica, hoje é muito na física. E se não houver um controle, hoje existem diversas ferramentas para você poder controlar e dosar essas cargas de trabalho para que o jogador renda o máximo possível. E a situação é complicada, a técnica caiu e o aspecto físico subiu. O professor Carlito Macedo, Muricy Ramalho, sempre teve aquela, para quem acompanhou o dia a dia dos clubes, aquele negócio, ele rosto sisudo, tinha repórter que ficava com medo de perguntar porque ele vinha e dava, né? Dava o troco e tal, aquele Muricy sempre rebelde do jeito que ele foi no campo, né? Jogava muito como um excepcional treinador. Mas da convivência no dia a dia. Conta um pouquinho como é que é o Muricy. Tranquilo. Muricy hoje comentarista. Depois a gente vai falar sobre isso também. O Muricy é um cara tranquilo. Eu conheci o Muricy, como eu te falei, em 96, 97. Na China, né? Nos conhecemos aqui em Santos. Foi aqui na... Na Baixada, lá no Guarujá. Verdade, verdade. Através de um amigo. Um final de semana que ele desceu, o Tuca, que eu falei para você. Primeiro trabalho é que foi na China. Primeiro trabalho na China, depois eu trabalhei em outros lugares com ele. Mas o Muricy, fomos nos encontrar na Pradenciada, que era o local que ele mais adorava, que tinha um apartamento ali. Hoje ele já nem vai, mas vendeu, hoje o negócio dele é Riviera. Conheci o Muricy ali, aí passamos a ter uma amizade maior, ele vinha a Santos, ele gosta muito de peixe, é um cara que adora. Sempre veio a Santos, né? O Muricy é amigo de todo mundo. Quando jogava, sempre vinha encontrar o Everaldo. E passamos a ter um contato maior. E o convite surgiu em 98, com essa situação de China, e ele precisando de um preparador que tivesse já experiência internacional. Eu já tinha, porque havia trabalhado Japão e Catar. Mas vocês trabalharam juntos no Náutico? Eu trabalhei com o Murina. São Caetano? China. Portuguesa, Náutico, São Caetano e agora no Flamengo, o último clube do clube. Então, o último clube do Muricy, porque o Muricy teve um problema de saúde, né, Carlito? Justamente. Ele teve que sair. Então, ele resolveu. Você conversou com ele depois disso? Sim. Ele resolveu parar de vez mesmo? Sim, nós tínhamos jogado contra o Sport do Recife no sábado e viemos para São Paulo.
Segunda-feira retornamos para dar o treinamento da tarde. Tá normal, aí terminado o treino, saímos para tomar um chopinho, estava normal. Quando foi na terça de manhã, ele amanheceu com problema. Uhum. Aí fui visitá-lo, morava perto do apartamento da gente, lá no Rio de Janeiro. Ele falou, não, não, eu vou ficar, eu vou, isso aqui é normal, daqui a pouco volta. Mas a coisa ficou meio complicada e o médico deu uma opção a ele. Ou ele fazia uma cirurgia que chama-se ablação, que é uma uhum. queimação de um certo ponto do coração. Uhum. Ele poderia retomar a profissão. Mas ele ficou com medo e falou, não, não, é melhor parar. Vou parar. Chega. Então, ele já encostou o burrinho dele ali. É, porque às vezes a situação de saúde faz com que o cara... Ele teve alguns problemas, a diverticulite que ele teve também, problemas. De uns anos para cá, ele começou a ter alguns problemas. Mas ele era, na beira do campo, no trabalho, ele era uma espoleta, cara, não tem jeito, né? É, no trabalho ele é agitado. A pressão dele deve lá em cima. No trabalho ele sempre foi meio agitado, e como ele era quando jogava, né? Ele era... Isso aí a idade vai passando e começa a pressão pegar e tal. E por isso ele resolveu dar aquela segurada. Sim. E aí foi o último trabalho do Muricy. E o Carito fez um excepcional trabalho também no Flamengo. Eu continuei no Flamengo aí. Continuou um tempo depois com... Não, aí veio o Zé Ricardo. Zé Ricardo. Aí quando foi em outubro, novembro de 2016, eu acabei saindo. Porque o futebol tem uma coisa... interessante. Às vezes você se dá bem com o treinador, mas no contexto, às vezes com a direção, não dá liga. Não dá liga porque às vezes o dirigente ele gosta de se meter no trabalho. E comecei a sofrer pessoas querendo influenciar no meu trabalho. Eu falei, pera, eu sou um cara que eu já rodei bastante, eu não gosto de me aborrecer. Começou a influenciar, então está na hora de sair, vocês assumem aí a situação que vocês acharem melhor. Só quando os últimos dois anos, os últimos trabalhos meus no Brasil, eu acabei pedindo para sair. Foi no Santos em 2015. Lembro bem. E no Flamengo em 2016. Porque quando o cara me leva para uma situação e começa a fazer umas cobranças que não é daquilo que eu combinei, que eu acertei, para não ter aborrecimento é melhor sair. O Carlito Macedo, muita gente não sabe, mas o Ricardo Oliveira está hoje aí, desfrutando, né? Uma idade avançada para o futebol, mas com bom preparo físico, porque esse homem aqui, ó, recuperou ele em 2015. Ele não jogava há muito tempo, ele chegou com um contrato por produtividade. Deu trabalho, Carlitos? Não, o Ricardo é um profissional seríssimo. Mas chegou com muito tempo de... O Ricardo, com a parte muscular dele, foi boa. Ele tinha que melhorar a parte aeróbica e anaeróbica, a parte de resistência. Aquele ano de 2015, tinha acabado de voltar do Catar, onde eu tinha ficado 6 anos, e eu cheguei cheio de alegria. Eu estava voltando para casa, para Santos, que é a minha cidade, estava voltando para o clube que eu gosto. Estava cheio de alegria, mas peguei um Santos complicado financeiramente, um Santos com jogadores muito mal fisicamente, e precisava naquele ano ter um ressurgimento, porque a situação era complicada de direções anteriores. Os jogadores, numa conversa, tivemos uma conversa muito grande de jogadores, ajudaram muito no aspecto de recuperação geral, não só do Ricardo, como do Renato, sim, do Valência, que também veio com problema. E graças a Deus a coisa fluiu bem, conseguimos ser campeões paulistas. O Marcelo até depois assumiu, o Marcelo Fernandes assumiu a... Começou com o Enderson. Começou com o Enderson, que é um grande treinador, mas às vezes... por questões de ideologias, andou brigando com o presidente e acabou sendo afastado, pedindo as contas. E aí veio o Marcelo, fluiu, o time foi campeão paulista. Era o quarteto mágico ali, era Marcelo, Serginho, Carlito e Arzu. Ninguém segurava essa rapaziada. A situação de ter muito tempo de vivência com os jogadores. O Serginho foi meu jogador, sim, amizade muito grande, e nós conseguimos entrar na cabeça do jogador com uma maneira de comunicação muito mais precisa, porque a gente falava com eles o que é a realidade. O futebol tem essa situação, se você tem horas que você tem que precisar ser o pai, tem horas que você tem que ser o amigo. Isso acontecia no Santos naquela ocasião. Infelizmente, depois da conquista do Paulista, nós perdemos alguns jogadores importantes. Sim. Foi o caso do Robinho, que saiu, o Valência foi para a seleção
colombiana machucou, o Renato teve um problema no joelho, teve que dar uma parada. Jogadores importantes. O Gustavo Henrique também teve um problema no joelho, que ele vinha de cirurgia. A reciclagem, a renovação do elenco acarretou em resultados ruins, mas a gente tinha certeza que a coisa ia fluir de novo. Mas toda a direção, todo o dirigente... É o tal imediatismo, né? Eles não têm a paciência. Não tem planejamento. Aí trouxeram outro técnico, trouxe outra comissão, aí já chega com um trabalho diferente, até que nós conseguimos ainda ir mais ou menos, mas perdemos uma situação de uma Copa do Brasil que praticamente o Santos ganharia aquela Copa do Brasil. Parou no Palmeiras, né? Afinal, mas erros de planejamento daquela situação, de comunicação, acabou perdendo. Mas vamos falar a verdade, política em clube é uma coisa que atrapalha demais. A política, ela, no geral, ela atrapalha em qualquer lugar. Ela traz imediatismo e não planejamento. Não dá para você pensar no curto, médio, longo prazo, só curto prazo. É por isso que a gente, quando trabalha fora do Brasil, no caso que eu trabalhei, Turquia, Portugal, uma série de lugares aí, quando se planeja e se tem o tempo de trabalho, os resultados, eles acontecem. Mas quando vem com imediatismo é problema, porque não conseguimos atingir aquilo que a gente planejou. E muitos clubes têm sofrido com isso, por esse imediatismo. Tem clubes já, durante certos campeonatos, trocam de treinadores 4-5 vezes. Sim, não, é um absurdo. É um absurdo. É uma loucura. É uma falta. Eu lembro até hoje de quando o André Sanches do Corinthians, quando o Tite perdeu para o Tolima. No Pacaembu, caiu na pré-Libertadores, queriam matar o Tite, o Andrés foi lá, bancou o Tite, que foi campeão do mundo. É, justamente, isso aí é uma das situações, quando existe esse tipo de situação, o resultado positivo ele vem, porque tem o tempo do trabalho, a paciência, mas se isso não acontecer, não tem vitória. Deixa eu ver se eu lembro de cabeça desse time aqui. Edinho no gol, Marquinhos Capixaba, Narciso, Ronaldo, Marconato e Marcos Adriano. Galo, Marcelo Passos, Jamelli. O time, na realidade, o time que jogou grande parte do campeonato era Edinho. Marcelo Silva, perde a posição porque torceu o tornozelo para o Marquinhos Capixaba já nas semifinais. O zagueiro central era o Jean Rimen. Que não joga os últimos 8-9 jogos, porque um jogo contra o Vitória lá em Salvador, teve uma distensão ligamentar, ele torceu o joelho. O Narciso e o Marcos Adriano. Meio campo era Galo, Carlinhos, verdade. Wagner e Robert. Wagner e Pelé. Jamel e Giovani, esse time jogava sem centroavante. O Marcelo Passos, ele entra no time no jogo contra o Guarani. Depois ele passou. Tanto que naquele jogo que ficou épico, Santos 5, Fluminense 2... Muitos desses jogadores não jogaram, que estavam suspensos. Aí joga o Macedo, aí joga o Marcos Paulo também, e eu. Só o lateral esquerdo, o Macedo, atacante. Olha só, o Carito falou ali, eu lembro de um volante também, Batista. Era de... Nossa, era forte. De Aracaju. Estamos falando de 1995. Santos vice-campeão brasileiro ou campeão brasileiro? Na realidade, vice-campeão, porque a taça não ficou na Vila. Vice-campeão ali. Para o grande público, até hoje, dizem que o Santos foi campeão. Mas o time do Botafogo era um belo time. Infelizmente, fatores extra-campo mexeram com esse resultado do campo, que todo mundo viu, até hoje ficou famoso. Sim. A arbitragem e tal. Mas... Márcio Rezende de Freitas. Só para a gente relembrar, o Santos começou muito desacreditado naquele campeonato brasileiro. Nós pegamos o campeonato na terceira rodada. Cabralzinho era o técnico. É, o time estava em último lugar, né, quando pegamos. Exatamente, estava desacreditado. Um Giovani tímido chegando naquele momento, um Jamera que tinha saído do São Paulo, né? Tava... Eles tinham feito um campeonato paulista muito bom com o Joãozinho. Aí no campeonato brasileiro não começaram bem, perderam dois jogos, empataram um, se eu não me engano, na Vila Belmiro. Perderam dois na Vila, empataram um e perderam no Rio. Aí contrataram o Cabral. Foi quando eu estava na Ponte Preta, tinha saído fazia uma semana da Ponte Preta e acabei vindo para o Santos. Ali foi um momento fantástico da minha carreira. Porque, nossa, como aquele time jogava, e assim, a sumidade, um cara que desequilibrava mesmo, que era o Giovani. O Marcelo Passos era muito bom. Ele era a gente diz, a cereja do bolo. Ele era o cara que... E ele conseguiu atingir um nível técnico e físico de uma forma tão grande que é tanto que acabou vendido para o
Barcelona no ano seguinte. É, ele que bancou esse gramado novo que está na Vila aí, né? É verdade, na verdade. Na época, o saudoso presidente também, Jorge Abdurraq. O Calito, eu quero saber o seguinte. Naquele dia, no Pacaembu, acabou o jogo. Você foi chutar a porta do vestiário do Márcio Rezende Freitas? Não. Ou só foi o Clodoaldo, Zé Paulo Fernandes? Clodoaldo. O que aconteceu foi o seguinte. Dias antes, assim que terminou a semifinal, o Cabralzinho falou para a direção... Final contra o Fluminense. O Santos perdeu 4-1 lá e viu 5-2 aqui. O Cabral, só que os 4-1 lá, ninguém lembra que nós tivemos duas expulsões. Exatamente. Mão de 4 que nós ficamos com 9. O Cabral comentou com a direção, é melhor vocês irem para o Rio de Janeiro, cubram-se, porque o presidente do Botafogo é ligado na CBF. Era no Montenegro na época. É o presidente do Ibope. É, do Ibope. O cara do jurídico lá da CBF era o Schweiter, que era torcedor e dirigente do Botafogo, uhum. Então cubram-se. Todo mundo fala do Pacaembu, mas no Maracanã já teve problemas. Nós ganhávamos o Botafogo de 1-0. Gol do Giovani, não foi? Gol do Giovani, aí eles fizeram 1-1 e depois já não conseguiu passar mais do meio campo, porque o árbitro daquele jogo, que era o Sidraque Marinho, conseguiu segurar a gente. Que era apelidado carinhosamente de Mandrake Marinho. Mandrake Marinho. Né? Ninguém lembra do título do Botafogo, lembra do que aconteceu com o Santos e do time do Santos. Eu te dou um exemplo do seleção de 82. A seleção italiana foi a campeã, que era uma bela seleção, mas todo mundo lembra do Brasil que jogou. A seleção brasileira foi a melhor, é. Falaram que até melhor do que a de 70, né? Não, aí não sei, até exagero. Eu vi as duas. Mas foi um nível muito alto. Nível alto, mas de 70 era fantástico. É, não, 70 não tem como. Não, eu era um garoto, mas era diferente. E falaram que o Ronaldinho que inventava olhar para lá, dar para cá, o Pelé já fazia isso sem querer. Não, o Pelé é uma coisa que a gente não pode... Eu vi jogando. É o Pelé e os demais. É, não, não tem? Tem, eu conheço amigos que jogaram com ele, Edu, Coutinho, e a gente se reúne, Nenê, um monte deles aí. Quando a gente senta para conversar, que volta e meia, a gente tá. Eles comentam, é diferente, era diferente. É muito diferente. O Carlito, o Giovani, ele foi vendido no ano seguinte pro Barcelona por 8 milhões de dólares, que pagou a reforma. A Vila Belmiro, que o campo era aquela grama mais grossa, virou aquela... Então, se o Santos tivesse sido campeão brasileiro em 95, ele ficaria? Não acredito. Tempo? Não? Não acredito. Eu acho que ele iria de qualquer forma, porque o futebol, desde daquele período, o futebol brasileiro, ele não consegue segurar seus jogadores. O poder de financeiro da Europa é muito grande. Calito, se você tivesse que voltar à tua carreira, qual título você gostaria de conquistar e trocaria... Pelo que você tem de maior valor hoje? O Campeonato Brasileiro de 95, porque ser campeão regional eu já fui. São Paulo 3 vezes, Paraná, Pernambuco, lá no Ceará. Mas um título nacional eu não consegui ainda aqui. Fui campeão nacional em outros países que eu passei. Mas de 95 é uma coisa que... Naquele ano, inclusive, eu ganhei o prêmio com o melhor preparador do Brasil. Era a próxima aqui, a produção já veio para a próxima pergunta. É verdade. Prêmio Charles Miller, eu trocaria tudo pelo título de campeão brasileiro. Calito, obrigado pelo papo aqui no terraço, que eu pedi aqui no Ilha Pochá em São Vicente. Muito obrigado. Não, é sempre bom falar de futebol. Em alto nível, eu cara. Eu que agradeço, eu acompanhei sua carreira desde o início. Lembra, Calito, quando não podia entrar, vocês não davam entrevista em 95? Eu acompanhei. Aí me colocaram lá para dar entrevista, eu novinho, lá no dia seguinte não me deixaram mais entrar. E fico feliz em vê-lo num nível alto, trabalhamos juntos no Santos, isso é importante. E a felicidade de ver as pessoas crescendo dentro da profissão é muito grande. E manda um beijão para o Gustavo Macedo também. Gustavo trabalhou comigo no Santos. Um profissional exemplar, sensacional. Obrigado. Um abraço, Carlito. Obrigado. Cenas pós-créditos, é isso? Mas a gente não errou hoje. Vai ter de qualquer jeito? Então tá bom. Até a próxima. Hoje mais maduro, acredito que eu poderia ter ficado mais tempo na Europa. Eu só volto para Santos se for realmente para ser o gestor de uma equipe
que foi aquela que eu comecei, que é aquela que eu amo, que é o Santos Futebol Clube.